Viver da mentira sem falar a verdade. Autor Domingos Sérgio, 9 de maio de 2022. Você quer viver da mentira sem falar a verdade. Você quer viver da mentira sem falar a verdade. Assim não dá, assim não deu. Você pode escorregar e vacilar, bater a cabeça, não enxergar o caminho que deve seguir. É melhor escorregar, na verdade. É melhor escorregar na realidade que está por aí. Eu não vou desistir, eu vou ter de assumir, eu vou ter de falar com tudo. Vamos escaldar a realidade lá na boca, lá no Congresso, lá na favela, lá no asfalto. Todo mundo quer saber da verdade, pois a mentira já faleceu, já